Olha, criminosos invadiram a loja de materiais de construção na região oeste em Franca e acabaram presos. Por lá também tem imagens da ação. Conta aí, Márcia Maria. São quase 2 horas da manhã, horário em que a loja de material de construção é atacada. Repare, um suspeito escala e pula o portão que fica nos fundos do comércio. Com uma lanterna nas mãos, olha todo o local. Em seguida, coloca uma estrutura de madeira e uma escada no portão para dar apoio ao comparsa, que pula logo em seguida. A dupla escala uma mureta e arromba uma das janelas que dá acesso à loja. Lá dentro, os ladrões olham algumas mercadorias e separam fios. Um deles vai até o caixa, retira as gavetas em busca de dinheiro. Em determinado momento, o suspeito olha para uma das câmeras. No balcão ao lado, revira as prateleiras e joga objetos no chão. Os criminosos circulam pelos setores do estabelecimento, separam as mercadorias que pretendiam levar, como fios, ferramentas, furadeiras e até um notebook. A dupla ficou mais de 20 minutos no local, mas a ação acabou frustrada, porque o alarme disparou e a polícia foi chamada. De acordo com o boletim de ocorrência, assim que a polícia chegou no local, se deparou com os dois criminosos tentando pular o muro do comércio para fugir. A dupla já tinha separado os produtos, mas acabou presa em flagrante e levada para a delegacia. Gleiber é o gerente da loja. Ele conta que ficou revoltado quando viu o estabelecimento todo revirado. Abrindo aqui estava tudo bagunçado. Né, a loja toda revirada, complicado, né, para todo mundo, não só para o comércio, né, para todo mundo. Você batalha tudo para vir uma pessoa e levar tudo que é seu, levar várias coisas, te deixar um prejuízo aí muito grande. Se eles tivessem levado todo esse material, vocês iriam ter um prejuízo significativo, né? Eu acredito aí que por volta de uns 3 mil reais, mais ou menos, de prejuízo. Ainda bem que não deu certo, que não conseguiram levar, por isso chegou a tempo. A loja já sofreu outras tentativas de furto, mas essa é a primeira vez que o local é invadido. Os dois criminosos são conhecidos no meio policial por furtar estabelecimentos comerciais. Agora vão ficar à disposição da justiça. Diante da audácia dos bandidos, o gerente vai reforçar ainda mais a segurança da loja. Vamos estar colocando grade nas janelas que não tinha. Já vamos já tá reforçando, a gente tem o alarme, tem as câmeras, tem tudo, né? Olha, e aí você imagina que tudo que você paga, aquele monte de imposto, está embutido, ou era para estar embutido, segurança pública, né? Era para você ter a segurança já oferecida pelo Estado, não gratuito, mas pago no imposto seu. Então você paga dobrado, paga duas vezes. Você paga o seu imposto para que o Estado invista tanto na Polícia Militar, na Polícia Civil, nas investigações, na inteligência da polícia para conseguir acabar com os crimes, né? A polícia até trabalha, mas na hora que pega, a justiça solta, né? Coloca na rua de novo. Aí, não contente você pagar o teu imposto, você ainda tem que pagar pelo quê? Pelo alarme, pela grade, pela cerca elétrica, como ele disse aí, pelo muro alto. Tudo isso. Então, você acaba pagando duas vezes. E se você não fizer isso, infelizmente, é isso que a gente está vendo. Se não fosse o alarme, o prejuízo por baixo, 3 mil conto, 3 mil reais. Ficaria só de prejuízo para esse empresário, esse comerciante, na hora que ele abrisse a loja para trabalhar hoje pela manhã. Infelizmente, é assim. Ou a gente cuida do nosso, porque se depender dos nossos governantes, olha, vão aparecer esse ano aqui, que é ano eleitoral, daqui 2 anos, quando é eleição estadual, eleição federal, mais eleição municipal esse ano, mas depois eles acabam sumindo, tá? Infelizmente, é assim. E o pior, quando, eu falo sempre, a polícia pega esse ladrão aqui, com certeza já tem, ó, uma capivara imensa. Se você puxar os BOs que ele está envolvido, com certeza tem muita essa galera aqui, ó. Já é uma galera do capiroto, já não é... Ah, são bonzinhos, de repente viraram... Não, já são faz tempo no crime, mas não ficam na cadeia. Porque o juiz olha e fala, ah, arrebentou lá o portão do cara, furtou ali, pegou, ah, nem chegou a furtar, separou, ah, deixa na rua, né, não fez nada. Crime de menor potencial, arrombou, pulou, mas por que não roubou? Porque tem o alarme, senão ele ia roubar tudo. Ué, por isso que ele não roubou. Mas, infelizmente, coloca na rua de novo, tá?